Oi, pessoal, hoje a gente fez um exercício com o aluno para coordenar as pernas e o braço no backhand dele. Ele achar o timing do momento que ele tem que descer e subir junto com a cabeça da raquete e com isso ele conseguir transferir o peso do corpo para a bola e gerar mais potência. Um pouquinho mais para baixo para a bola tocar um pouco mais, ótima. Vem, vem. Boa. Essa é a esquerda, ó. Ótima. Essa.